a hora da massa mostrar a sua força. Vocês pediram. Hashtag Nosso Manto é Preto e Branco. E o Banco da Massa lançou o desafio. Se a conta digital Meu Galo BMG chegar a 50 mil contas abertas, a logo do patrocínio do banco na camisa do Atlético mudará de laranja para preto. Além disso, ao abrir a sua conta digital no Meu Galo BMG, você já começa ganhando 10 reais. E aí, massa, vocês aceitam esse desafio? Abra sua conta digital gratuita. Seja bem-vindo ao canal Vinegro, eu sou André Repsold, estou com mais um vídeo muito informativo para você e vou mostrando aí de cara a nossa capa aí, ó. Veja o que a Alexandre Matos falou sobre o 9, sobre o goleiro e sobre o Sampaoli, sendo que o Otero é uma informação que nós temos. Alexandre Matos não falou nada sobre o Otero, mas antes, você é novo aqui no canal, se inscreva, cara, dá aquela moral, se inscreve aqui. O canal Vinegro, afinal de contas, é um canal de conteúdo do Galo, a gente fala do Galo de manhã, de tarde, de noite, é muito importante a sua inscrição. E vou pedir também, sabe, que a gentileza do seu like, isso mesmo, deixa o like aqui, que senão o YouTube não dá aquela moral. Sem o like, o canal não cresce, então deixa o like, vamos bater 20 mil inscritos até domingo. Agora, sem mais delongas, bora para o vídeo. Senhoras e senhores, o tema já está aí na tela. Só vou lembrar de vocês fazerem o cartão BMG. Nós precisamos bater essa meta de 50 mil, hein? Sem essa meta vai ficar difícil. Galera, vamos começar a nossa conversa aqui falando sobre essa entrevista que o Alexandre Matos deu, né? Lá na Bandeirantes, ele falou muita coisa. E também eu particularmente li, não pude ver a live, mas vi o vídeo, né? Mas vi a matéria no Globo Esporte e vi em outros sites também. Mas o que me chamou a atenção em algumas coisas, a primeira coisa que eu vou falar é um vídeo. Eu tenho um vídeo aqui no canal que eu falo assim, ó. O apetite de Sampaoli tem fim? Esse vídeo tá aí no canal, você digita que você busca ele. Dentro dessas colocações, o apetite do Sampaoli tem fim ou não? O Alexandre Matos foi questionado, né, sobre o Sampaoli. Ele vai ser sempre questionado, né? E num desses questionamentos, ele levantou a seguinte questão. Falou assim, ó, o Sampaoli nunca tá satisfeito. E realmente o Sampaoli é um cara difícil de estar satisfeito. A gente viu isso no Santos. Quando você conversa com setoristas do Santos, ou vê algumas entrevistas do pessoal que trabalhou com o Sampaoli no Santos, você vê que ele sempre está pedindo mais, exigindo mais. Só que é o seguinte, nós temos um diretor do mais alto calibre, um diretor multicampeão brasileiro, do Campeonato Brasileiro, campeão de Copa do Brasil, né? É um diretor aí que sabe contratar, sabe vender, é conhecido no mercado como palho duro. Então, mediante isso, ele sabe brecar ego e sabe brecar também impaciência e sabe brecar também o principal, que é vontades necessárias. Algumas vontades que elas têm que ser brecadas por elas serem desnecessárias. O Sampaoli, desnecessárias. O Sampaoli é um cara muito competitivo e pessoas muito competitivas algumas vezes não enxergam que elas têm algumas barreiras que elas têm que parar. E o Sampaoli é um desses caras, e quem fala isso não sou eu, são os especialistas, eu também falo isso, né, mas não só eu, são os especialistas, falam muito sobre isso, e também, gente, e também todos da convivência do Sampaoli. Então eu acho que a questão de satisfação do Sampaoli com o elenco ele nunca vai ter, ele sempre vai estar querendo melhorar, isso por um lado é bom, né, porque você sempre está querendo alcançar mais, o melhor, por um outro lado é ruim, uma vez que e começa a se ter uma grande exigência sobre si, desnecessária, né? Então nós temos que pontuar aí, calma, e esperar que o apetite sem fim de Jorge Sampaoli seja controlado, né? E aí, ele entrou em alguns temas que, na minha opinião, são bastante interessantes, que são sobre contratações. A gente tem vários vídeos que estão acima desse card aqui, ó, sobre contratações. Por exemplo, ontem nós falamos aí sobre o Caleri, tem um vídeo aqui no canal, recomendo que você veja esse vídeo, nós falamos aí sobre isso, então acho que isso já abre um tema. E um dos temas que foram abordados aí, que eu acho que tem grande relevância aí para você, e que eu acho que você vai gostar muito, é a questão do goleiro. Ele fala o seguinte, que o Sampaoli, o dia que pisou dentro do Atlético, falou assim, eu quero um goleiro. Ele reconhece que sim, Rafael vem tendo um grande acréscimo, né, no seu repertório com os pés, né? Ele deixa isso muito claro, mas, todavia, porém, entretanto, ele insiste nessa ideia. Então, a verdade é que a gente já vem noticiando aqui no canal Vinegro há algum tempo que goleiro vai chegar. Goleiro só não chega se não achar ninguém que sirva. Agora, vamos lembrar
que o goleiro hoje, que está aí na justiça com o Santos, inclusive o Santos tem um prazo, o Everson tem um prazo para provar que tem proposta de outros clubes, que ficar nessa situação de salário ele não pode, e aí sim vai ser julgada a liminar dele, veio de um modesto Fortaleza, né, de um goleiro desconhecido, e colocou um goleiro do Santos, titular do Santos, no banco. Né? Então, assim, esse apetite sem fim do Sampaoli por um goleiro, vamos assim chamar, ele é necessário. O próprio Alexandre Matos fala sobre isso, fala assim: olha, é importante isso para o Sampaoli, uma vez que o jogo dele começa lá por trás, sai dali. Então, gente, não vai ter jeito. Vai chegar um goleiro, só não vai chegar um goleiro se não achar nada, absolutamente nada no mercado. Tem que ser entendido isso. Preponderantemente entendido isso, veja dois vídeos aqui no canal que a gente demonstra aí sobre a questão dos jogadores do Santos. Tá aí, né, sobre no radar, jogadores do Santos no radar, e o Santos vai, se não arrumar um dinheiro rápido, e parece que não vai arrumar, ter lá uma saída geral. E aí o Atlético pode se reforçar por aí, mas acredito eu que muitos jogadores vão ser buscados lá também. Sobre o Caleb, já falei, tem vídeo aqui no canal, veja. Sobre o Jair também, tá saindo. Tem vídeo aqui no canal, junto com o vídeo do Caleb. O Jair vai receber proposta, que tudo indica. Vai lá e veja, né? Vamos continuar aqui, que é, passando aí por essa questão do 9 agora. Por que que eu tô insistindo tanto no vídeo do Caleb? Porque é um dos nomes oferecidos. Eu gostaria que você visse esse vídeo. Mas o Alexandre Matos, ele fala uma questão que é a seguinte: o 9 é a prioridade atual, não o goleiro. Porque o goleiro ainda você tem o Rafael, que é muito bom. Mas o 9 na cabeça do Sampaoli é fundamental, uma vez que ele só conta com o Marrone. E se acontece uma coisa com o Marrone, você tem o jovem Bruno Silva, já que o Tardelli machucou. Então o 9 hoje é a prioridade do Atlético. A gente já falou de Sacha, nós já falamos de Nahuel Bustos, que inclusive ontem foi dito pelo Lázaro, lá na live do Beto, na qual eu participei, que bombou, uma live sensacional, que o Nahuel Bustos muito difícil, e aquilo que o Thiago Fernandes já tinha dito também, que vai deixar esfriar, vai deixar dar aquela apaziguada para poder ir buscar. Sobre esse 9, uma coisa tem que ser dita sobre ele, que o torcedor atleticano tem que entender. É fundamental, neste momento, que o Atlético busque o mais rápido possível um 9 que esteja em atividade, que esteja com preparo físico em dia, uma vez que daqui a alguns, em menos aqui, eu estou olhando hoje é dia 25, então em 14 dias nós temos a estreia do brasileiro contra o Flamengo, que é um dos times mais poderosos, é o time mais poderoso do Campeonato Brasileiro. Então é fundamental que o Atlético resolva essa situação rápido. A informação que chega aqui para o canal Alvinegro é que sim, Alexandre Matos está numa busca fervorosa sobre o 9, ele está esperando algumas coisas no mercado acontecer, como a baixada do Tadjeres, como a situação do Sacha, que tinha até ontem para resolver, o Santos tinha que provar até ontem, a gente vai saber disso muito provavelmente durante o dia de sábado de hoje. Então sim, o 9 é a prioridade, goleiro, muito importante, já chegou sendo pedido, mas o 9 é o momento, é a bola da vez, beleza? E sobre o Otero é o seguinte, gente, o alto salário que o Otero tem no Atlético incomodou muito a diretoria, que tentou por muito, conforme o próprio Claudio Rezende falou numa live aqui no canal, acabar, mas não deu certo, não conseguiu fazer. Mediante isso, não ter conseguido afastar esse momento aí, o Atlético não restou muita alternativa ao Atlético, a não ser cumprir com o combinado, que é pagar o salário. Tem um vídeo aqui no canal falando sobre esse salário do Otero, tá aqui nos cards acima. E nisso tudo, o que a gente sabe hoje é que o Atlético busca negociar o Otero. No Brasil, eu acho impossível, porque é um altíssimo salário, é mais de 400 mil reais, pode chegar até 500 mil. A gente não tem certeza da informação, mas pode chegar. Agora, olhem para você ver, qual o mercado que toparia pagar isso para o Otero? O mercado árabe, o mercado chinês. Então, a busca para o Atlético é uma venda para o Otero para o exterior. É muito salutar imaginar que dificilmente o Otero vai ser aproveitado pelo estilo de jogo, pelo número de estrangeiros, apesar de você ter 5 substituições, né? Eu entendo que, sim, o Otero teria espaço nessas 5 substituições, porém, jamais como titular, e porém também o alto salário do Otero inviabiliza muita coisa. Eu já falei para vocês que alto salário de jogadores demais inviabiliza contratações. Se você parar para pensar, o Otero custando 400 mil reais, ele vai custar o Atlético absurdos aí. Cadê minha amiga calculadora? Minha esposa sempre tira minha amiga calculadora aqui de perto de mim. Tá aqui, ó. Peguei aqui. 400 mil, que eu tô pondo por baixo aí o aumento dele. Vezes 13, por conta... Nós vamos de 5 milhões e 200. 5 milhões e 200 custou o Léo Senna. Ah, bons jogadores custam caro. Mas será que o Rômulo Otero vale isso? Não vale. A gente sabe desses conceitos, a gente sabe sobre isso. Beleza?
curta esse vídeo. Mais tarde nós vamos fazer um pré-jogo, falar um bocado, ficar conversando no chat, respondendo perguntas. Vai ser um chat totalmente focado em você. Se inscreva no canal, curta esse vídeo e me siga nas redes sociais. Estão aparecendo aí na tela para vocês. Um grande abraço para vocês. Fiquem com Deus. E lembra, domingo, transmissão ao vivo aqui no canal. Narração minha, comentários de Bruno Garcês. Nos bastidores, a Ju. Vai ser sensacional. Te espero. Forte abraço e, ó, fui, valeu, tchau!